Gente, Canaã, nosso Brasil, olha. Canaã veio até em Petrópolis aqui, ó. Tô mostrando algumas partes. O ponto do ônibus fica a 30 metros daqui, então aproveitei para me fazer uma filmagem aqui. Olha só, cara. Que legal Petrópolis. É show de bola, né? Show de bola, né? Serra de Petrópolis. Tá bom? Vou ficando por aqui. Tchau.